Olá, boa noite. Estamos iniciando mais um estudo do livro Crepúsculo de um Coração, de Jerônimo Mendonça. Hoje, excepcionalmente hoje, pelo meu perfil. Boa noite, Mari. Boa noite, Patrícia. Sejam bem-vindas. Eu não estou conseguindo acenar para vocês, mas sejam bem-vindas. Centro Espírita ou Semeador. Eu esqueci o nome. Se puder colocar, mas acho que já até saiu. Não, não. O Semeador. Aloysio, boa noite, seja bem-vindo. Cláudia, bem-vinda, boa noite. Vamos mandando os aviõezinhos aqui. Aprendendo com os nossos amigos aqui, gente. Vamos ver se a gente consegue mandar para 5 pessoas. Só 5, né? Não precisa mais. É, vamos encaminhando. A Luísa entrou 2 vezes. Flavinha, boa noite, seja bem-vinda. É, o Instagram tá dando a louca, não consigo acenar para todo mundo, mas tudo bem. Cristina. Boa noite, Cristina. Bem-vinda. Pessoal, anota aí. O Centro Espírito Semeador. Cristina. Morgana, bem-vinda. Boa noite. Deixa eu fixar o comentário, então. Deixa eu só completar aqui que faltou uma parte. Quem me passou, mas eu não vou conseguir chegar lá. Não tem problema, não. Vai assim mesmo. Fixado. Carol, boa noite, bem-vinda. Cristiane, bem-vinda, boa noite. Sem mais delongas. Ô, gente, vocês estão me ouvindo bem? Eu coloquei aqui no volume baixo, eu não sei se vai interferir alguma coisa. João Carlos, boa noite, seja bem-vindo. Se alguém puder me dizer aí se tá ouvindo direitinho, tá saindo o áudio direitinho, porque eu acho que sim, né? Tudo bem, João? Então vamos lá, eu vou chamar meu convidado. Tá baixinho? Deixa eu ver aqui se eu consigo mexer em alguma. Não, não consigo mexer. Vai ter que ser assim, tá? Ver se eu consigo chegar ele mais perto. Ainda tá chiando? Bom, vocês vão me falando aí. Se tiver ruim, a gente vai tentar posicionar aqui. Tá chiando ainda? Vou chamar meu convidado, que aí vocês vão observando aí. Tá encostando, eu acho que tá encostando minha blusa. Deixa eu ver se eu consigo. E agora? Ainda tá chiando? Ô, João, quase esqueceu que era hoje? Agora ficou bom? Então vou deixar assim. Vou ficar quieta. Vou chamar meu convidado. Senão vocês vão ficar ansiosos aí. E agora vamos esperar aí. Já mandei o convite aí. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem? Está com Pô, frio? tá muito frio. Aqui está 17 graus, mas aqui não está frio, não. 17? Não tá frio. Aqui onde eu estou, né? Está quentinho. Não, Bem, lá é. fora, né? Eu fechei tudo aqui o quarto. Falei, não, vou passar frio, não. Mas aqui também tá fechado, mas mesmo assim tá frio. Tá bom, né? Boa noite, Tá Natália. certo. Boa noite, queridos amigos. Olha só quanta gente que veio Prestigiar. participar dessa live. É você que chama o povo aí. Alô, Luiz, convidado. Eu não, você é o seu perfil Sim. aí, que fica assim agora, né? Tá vendo? Foi intencional. A Flavinha falou que está 15 graus, né? Ganhou de mim essa vez, hein, Flavinha? Aqui está 17. Acabei de olhar agora há pouco. Boa noite, Aldenice, seja Boa noite, Denise. bem-vinda. Boa noite, Roberto. Mari, você já cumprimentou a Mari, a A Mari foi a Cláudia? primeira.
Um beijo para o Everton, que está sempre com a gente O aí. Everton. E a menina, amiga dela, esqueci o nome. Kiane, né? Kiane. Kiane. Cumprimentei ela, foi a primeira a chegar, a Mari. E Olha só. estava na fila. Tá aparecendo a Carol. A Carol também chegou, tá? A Carol normalmente sempre É. é as primeiras a entrar nas lives. Chegou cedo também. Eu acho que agora o som tá ok, né? Carlos também entrou. Boa noite, Carlos. Melhorou. O Carlos chegou Não consigo também. acenar, gente. Coisas do. Faz É, assim, vai ó. no normal. Ela hoje não está, mas tudo bem. Aí a gente manda um abraço. Então vamos lá. O que nós vamos falar hoje? Olha, não sei, eu estou aqui de. Na verdade, era você que tinha que estar aqui sozinha, né? Porque é pensamento, pensamento e espírito, você já faz o pensamento e vida, é só pensamento. Eu só fico refletindo. Você só reflete e eu só Enquanto penso. você pensa, eu faço reflexão. Ai, É. gente. Boa noite, Vitor. Boa noite, Vitor. Bem-vindo. Seja bem-vindo. Mas a gente age também, né? Pelo menos a gente tenta. É. A gente faz algumas tentativas. Mas. Você quer fazer a prece? Você tem hábito de fazer a prece nas suas lives, Mandei, né? uma conversa, não uma prece muito formal, né? Espera aí, aproveitar aqui. A gente pede. Vocês ficam do jeito que vocês preferirem, olhos fechados ou não, como se sentir mais confortável. Pedimos a presença dos nossos mentores espirituais na minha casa, na casa do Luiz, na casa de todos que estão assistindo. E Jerônimo Mendonça, né, com toda a sua sabedoria também, esteja conosco, nos intuindo. Além das palavras no livro, né, que posso trazer reflexões também de acordo com o nosso dia a dia. Pedimos a Jesus também sua presença em nossas casas, que a gente possa aproveitar esse momento o máximo possível, trocar conhecimentos, né, trocar reflexões, ideias que a gente tiver aqui, e levar essas reflexões para o nosso dia a dia. Assim seja. E assim seja. O Marcos, está chiando um pouquinho o seu microfone, alguma Ainda? coisa aí. Estava Ah, é na encostando, acho blusa. que está encostando em alguma coisa. Tá encostando na blusa. É, na blusa, deve ser. Ainda tá? Não, agora não, agora É qualquer melhorou. coisa vocês vão falando. O que que eu... Oi? A Morgana está Vão chegando. Um falando. abraço, Morgana, bem-vinda. A Lourdes. A Lourdes, Maria da Conceição e o pessoal do Centro Espírita Joca Vieira também está aí com a gente. Maria da Conceição. Quem é o pessoal do Joca Vieira? Quem que é o nome aqui? Não consigo. Normalmente é a Érica que, pelo menos eu conheço a Érica e o. Esqueci o nome do rapaz que eu fiz a live com ele, esqueci agora. A gente com essa memória. É. O que que o João tá falando aqui? Chegou também Sou íntima. Quem é que eu. Deixa eu ver. Tá vendo? O povo me zoando aqui, vê se eu dou conta. É, você é íntima com a espiritualidade, mas para fazer uma prece não precisa muito, É, a né? gente tem que ter intimidade, é isso mesmo. Não precisa de ficar A na Bárbara conversa. Mota chegou Boa também. noite, Bárbara. Então. Bom, eu vou devolver a pergunta para você. Boa noite, Angélica, boa Angélica. Seja noite. bem-vinda. Qual pergunta? Você sabe que eu gosto sempre de jogar o tema para as pessoas. E eu vou jogar duas perguntas para você especificamente. Vem Tá? Gente, isso aqui não está combinado, tá? Sinceramente, eu vou pegar a Martieri no aí. Vai mesmo. contrapé. Vamos ver se ela está preparada. O tema da mensagem da noite é pensamento. O que tem a ver o pensamento em relação. O que que você consegue dizer a respeito do pensamento e com o seu perfil, pensamento espírita? As duas perguntas já tá aí? Ou do tempo? O que eu... Sim, é as duas. O pensamento e o seu perfil. Não vou falar do pensamento e vida, não é para você Não, entrar no pensamento e vida agora. pensamento e vida é um caso à parte, é só domingo. Então, gente, se tiver chiando, vocês me falam aí, por favor. O pensamento do Jerônimo está intimamente ligado ao pensamento do meu perfil.
Por quê? Porque é uma ideia única, né? O pensamento é, de fato, o que origina tudo na vida da gente. Então, o meu perfil. Eu posso falar que é meu porque eu que, né, aos trancos e barrancos, e sem criatividade nenhuma, eu que comando ele. A espiritualidade ajuda, né? Mas é aí, a ideia é essa. É porque tudo começa no pensamento. Tudo, né, a ideia se forma. E a partir desse pensamento a gente age. Ou não, né? Depende. Depende da vontade. E o que ele vem trazer aqui pra gente? Muito Oi? bem. Muito bem. O que ele vem trazer aqui pra gente Respondeu tá. bem a pergunta. Então, tá relacionado a isso. É uma coisa que às vezes a gente pode pensar: nossa, eu tô cansado de ouvir, tô cansado de saber. Mas se a gente tá cansado de saber, mesmo assim a mensagem tá chegando, é porque a gente precisa ouvir. Somos Espiritismo, boa noite, bem-vindo. É o Ed, boa noite, Ed. Pessoal, outro dia que a Martiele fez a live sozinha, ela levou quase 1 hora e meia. E o texto era meia folha. Hoje, olha, gente. Não, mas aí você vai desanimar o povo, ó. Mas também hoje é sexta-feira, gente. Hoje é dia de ficar acordado um pouco mais tarde. Meia-noite é cedo Meia-noite é hoje, né, cedo. Martiele? Pelo visto. Meia-noite a carruagem vira abóbora, mas aí não tem problema que tá todo mundo em casa. Chamador ao surpresa. Como que nós vamos combinar aqui? É, então, nós vamos combinar. Cada um faz Pode um ser. parágrafo? Pode ser, porque. Cada um lê um Pode ser. parágrafo? Se você achar que Eu vou começar o tem primeiro. algum que complementa o outro, mas eu acho que não, acho que dá para fazer de um. Sim, de parágrafo a parágrafo, né? Vai. Bom, Jerônimo traz nessa mensagem, muito profunda, por sinal, diferente das mensagens que a gente já vinha trabalhando no Crepúsculo de um Coração. E achei interessante que a Martiela escolheu esta mensagem para fazer nesse dia que ela ia estar na live. Na verdade, tecnicamente falando, a gente já tinha combinado que a Martiela ia fazer essa live sozinha. Depois, mais para frente, ela me chamou para participar também, mas tem tudo a ver com o perfil dela, por isso que eu fiz a pergunta. E é uma das mensagens mais diferenciadas do Jerônimo. Ele traz para a gente uma reflexão diferente de tudo aquilo que a gente vem conversando. Seja no Escalada de Luz, seja aqui no Crepúsculo. Então, eu vou começar a ler, só para vocês prestarem atenção, e gostaria até de, depois, qualquer coisa, vocês vão comentando também. O pensamento. O pensamento, como os fisiologistas ou os materialistas acreditam, não é uma secreção dos neurônios, de vez que o cérebro físico é apenas o delicado filtro da mente espiritual. Daí, se conclui que o pensamento é uma força intrínseca da alma. Então, eu penso da seguinte forma. Ele coloca de um lado material, né, os fisiologistas ou os materialistas, eles dizem, né, que seria uma secreção dos neurônios de vez que o cérebro é físico. Apenas um delicado filtro da mente. Concluindo que seria então uma força intrínseca da alma, uma força que parte do íntimo do nosso ser, praticamente dito, propriamente dito. O que que você Então, o acha? cérebro, isso foi dito até numa palestra que a Amelina fez aqui na Casa Espírita na segunda-feira passada. O cérebro é um instrumento, só um instrumento físico, né? Porque nós estamos no mundo material, todo mundo sabe que a gente precisa, né, do físico para entender, para poder compreender as coisas. Então, o cérebro é um instrumento para acontecer o pensamento. E para que esse pensamento se torne ação. Mas ele deixa bem claro aqui que esse é da alma, é uma coisa abstrata, a gente não consegue. A gente fala, né, o pensamento é plasmado, o pensamento é um reflexo, mas a gente não vê o pensamento, ninguém lê pensamento de ninguém, né? Por mais que exista esse termo aí, essas ideias, pensamento é abstrato. Então, está na cara, né? Está claro que ele é da alma, ele vem da alma. Tem um comentário. A Flavinha está dizendo aqui que ela não faz ideia como surgiu esse assunto na live de hoje, mas exatamente o que ela falou na hora, exatamente isso. Eu estava até conversando um pouco antes da live com a Flavinha, eu comentei, e vai ter mais coisas do que
Tanto, Flavinha, você vai ver, tanto do que a gente comentou ontem no Encontro Espírita, como também na sua live. As coincidências, por acaso, que acontecem, né? Não é por acaso, tem sempre uma razão de ser. Os assuntos vão se Os assuntos, interrelacionando, não é ela, meu mesmo? microfone caiu, peraí. Os assuntos vão se ligando, porque, né, de certa forma tá tudo interligado, né? E realmente a Flavinha falou mesmo sobre isso. A gente pode prosseguir aqui? Ô, Mari, travou, mas eu acho que foi só aí. Pode. Mais alguém travou? Eu acho que sim, porque eu estou vendo Normal, né? aqui. Deixa eu ver, eu estou travado aqui embaixo no meu vídeo. Não, estou normal aqui. Que eu acompanho pelo computador também, mas acho que está normal, sim. O Jerônimo fica com a gente aí o tempo todo. Se a gente pensar nele. É. Então vamos lá. Continuando aqui. Certamente que o cérebro obtuso de implementos defeituosos, seja por processo patogênico ou mesmo por algum caso de loucura, não permite ao espírito encarnado encontrar a mesma facilidade de coordenação e projeção dessa energia maravilhosa que é o pensamento. Então ele reforça aqui que o cérebro é limitado, né? Ele limita o pensamento, exatamente por ser material. E E aqui ele coloca algumas situações, com alguns implementos defeituosos, alguns processos patogênicos, ou por algum caso até de loucura, né? Quando algum caso loucura já parte para o extremo, né? Não permite que o espírito encarnado encontrar a mesma facilidade de coordenação e projeção dessa energia maravilhosa. Você vê até a questão quando a pessoa chega numa determinada idade que vai tendo os Alzheimer's, vão tendo essas dificuldades, as sinapses parece que não funcionam completamente, então dá aqueles lapsos de memória também. Surge o pensamento não flui com a naturalidade, com uma certa tranquilidade, como se normalmente usaria. Você gosta muito de Raul Seixas, ele tem uma mensagem, uma música que ele fala que nós usamos apenas 10% do nosso cérebro, né? A gente usa, há quem diga 10%, há quem diga 25%, a gente usa o mínimo da nossa capacidade, por preguiça, né? Porque a gente sabe que estudos falam que o nosso cérebro ele prefere manter aquela coisa ancestral ali para evitar que a gente gaste energia, né? Preguiça do próprio cérebro. Eu lembrei aqui também de uma coisa, né, que só para a gente dar uma pincelada. E a evolução do corpo humano, né? Nosso cérebro era pequenininho lá atrás, né? Ele veio crescendo. E isso foi possibilitando uma maior, né, crescimento do crânio e tal, foi possibilitando maior, né, maiores ideias, vamos falar desse jeito, e atitudes também mais, né, foi aumentando a inteligência, né, desse, falando assim, bem vulgar mesmo, e possibilitando a humanidade a explorar mais o planeta, a vir com mais atividades, assim, a possibilitar a nossa evolução espiritual também. É uma coisa que eu puxando a outra. Nessa questão da evolução é muito bem interessante mesmo. Inclusive, eu fiz uma vez uma visita numa espécie de museu que tem na USP de São Carlos, chamado CDCC, Centro de. E agora não vou lembrar o nome. Mas é um centro da USP que tem vários experimentos e tem logo na entrada vários cérebros de vários. Não. Como é que fala? Em bronze. Mas os tamanhos de cada um. De acordo com a evolução da espécie, desde lá dos homens primitivos até o homem atual. E vai mostrando a diferença dos cérebros deles em relação à época que eles viveram. Então, teve época, inclusive, não vou lembrar agora, que o cérebro humano chegou a ser maior do que é hoje. Depois ele foi ajeitando ali, chegando, né, no tamanho ideal. É aquela questão da sobrevivência mesmo. Continuo Isso, aqui. por favor. Saber pensar é básico em nossa vida, pois sendo complexo o teor de nossos sentimentos, imprimimos em nossos pensamentos o que há de positivo e negativo em suas projeções e manifestações.
É aquilo que é verdade, né? Pensar todo mundo pensa, mas quão poucos sabem pensar com propriedade? Quão poucos de nós, e aí a gente se inclui porque não é sempre que você consegue fazer um raciocínio lógico, coerente, trazendo, digamos, os nossos melhores sentimentos, imprimindo o lado positivo, tendo o olhar para as coisas positivas e não apenas e tão somente pela crítica, pela desconstrução, pelo desagregamento. Então, nós projetamos com os nossos pensamentos uma série de situações. E conforme nós pensamos, nós vamos sentir. Tem um exemplo muito claro, é o exemplo do limão, que faz, o pessoal faz, inclusive, demonstrando a capacidade do nosso cérebro de criar situações que você não está vivenciando. Você faz um exercício de relaxamento e você vai fazendo uma projeção de olhos fechados, com uma música, uma pessoa vai te conduzindo, como se tivesse deitado. Aí ele fala: você está, vai se levantar agora, vai em direção à tua cozinha. Então você vai sentir, vai se imaginando caminhando até a cozinha. Você chega até a geladeira, abre a gaveta de frutas, retira um limão. Ele está gelado, você sente, ele está gelado. Você lava esse limão, você corta. Você está deitado pensando tudo de olho fechado. E aí, quando você corta, você sente o cheiro daquele limão. E aí, ele fala para você espremer algumas gotas de limão na boca. Naquele momento, vai salivar a sua boca. E você não está colocando limão na boca, mas vai vir uma salivação específica daquilo que você estava fazendo, uma projeção, uma mentalização. Então, de acordo com o que a gente pensa, a gente constrói para nós sensações boas ou não tão boas. De acordo com o que nós pensamos, nós vamos manifestar por meio da fala e, consequentemente, por meio das ações. Exatamente. Isso fez eu lembrar de outra coisa aqui. Essa questão que a gente tem muito hábito de ficar lembrando das coisas, né? Lembrança é pensamento também, não deixa de ser. Então, se você lembra de uma coisa triste que aconteceu há 10, 20 anos atrás, o seu cérebro não sabe que aquilo é passado. Então, você vai sentir tudo de novo. A Flavinha já se livrou lá com o limão. Mas aí você vai sentir tudo de novo e sendo que não tem necessidade nenhuma. Eu tentei imaginar o limão aqui, mas eu não consegui, tá? Eu preciso de mais concentração. Não, é que nós estamos falando também, mas na verdade você vai construindo, não é claro desse jeito. Você faz todo um trabalho, uma música, a pessoa vai te conduzindo, você vai mentalizando passo a passo até você chegar na geladeira, você vai sentir a textura do limão. Tem todo esses, é todo uma, um trabalho de mente que você faz. Então, porque o cérebro ele não vai conseguir identificar do que é o real e o Ele não consegue imaginário. o que é presente, o que E por não sinal, você falou de lembrar de sensações, tem um livro que eu não lembro agora se é de Proust, quem que é um livro de uma é literatura francesa. Eu li esse livro, estudei esse livro há muito tempo, não lembro mais nem o nome do autor. Mas é interessante que eu já até comentei acho que numa live. O autor, ele escreve o livro inteiro quando ele vai numa determinada na, na tomar um chá com uma bolacha chamada Madeleine e aquilo traz todo o sabor da infância. Ele volta no tempo e nessa viagem que ele faz no tempo, ele constrói toda essa estrutura literária desse livro. É fantástico. É por um simples momento que você chegou, experimentou aquele chá com aquela bolacha específica que ele trouxe lembrança da infância dele, ele viajou no tempo e construiu essa estrutura literária muito bonita. Mas fala que eu estou falando muito. Eu falei Mas que eu não é ia a falar sua nada hoje. natureza normal. Não vou interferir. Mas é isso, a gente lembra, traz à tona aquela situação e vive tudo de novo. Então, se é possível isso acontecer com coisas tristes, por que a gente não traz coisas alegres também para a gente, né? Para a gente lembrar, se for o caso de lembrar, porque a gente tem que dar preferência para viver o momento. Mas às vezes a gente precisa lembrar de alguma coisa. Podemos dar. É, porque aí você fica, se você fica lembrando de coisas tristes, você parte para o Fica ressentimento, triste. o que não é bom. E aí só. A gente tem que trazer bons pensamentos, boas lembranças, boas recordações. E só vai trazendo. Porque toda criatura humana, por mais triste, por mais perversa que ela seja,
Aquele, até o bandido mais perverso, mais cruel, ele foi uma criança. Dócil, ingênua. E também, ainda assim, por mais que você possa falar, ele teve ainda. Ele tem o amor por alguém. Ainda que seja pela sua mãe, por um filho, por alguém. Ele existe. Ele não é um ser totalmente bruto. Ele traz ainda uma essência divina dentro dele. Só não tá, só ainda não encontrou, né? Mas existe. É, A existe gente sabe sim. que existe. Podemos continuar aqui? Sim. Torna-se imprescindível este binômio, mente-coração, para dar ao pensamento a maior homogeneidade possível. Vamos parar aqui mesmo, porque a parte de baixo é outra coisa. Ele vem falar, né? Da mente, o coração. Aí a gente pode levar para o lado razão e sentimento, né? E precisa trabalhar junto. A gente não pode ser uma pessoa. Não estou aqui também ditando regras, não, tá? Eu sei que tem gente que é mais razão, tem gente que é mais sentimento, mas a gente precisa tentar encontrar um equilíbrio aí, para não se, né, não se chocar, né, em determinadas situações. E a gente vai passar a situação que a gente precisa ser mais racional e outras que a gente precisa ter mais intuição, mais sentimental. E ele está lembrando disso aqui, inclusive no que a gente pensa, né? Inclusive quando a gente vai elaborar uma ideia, seja consciente ou não, né? Nosso trabalho, por exemplo, a gente precisa pensar alguma coisa no dia a dia, ou esses pensamentos que vêm, que chegam, né, até a gente sem. A gente sabe que chega também o tempo todo. Essa dicotomia mente e coração é a essência do equilíbrio da nossa doutrina. É uma fé, mas é uma fé raciocinada. Não é uma fé cega que falam para você. É assim você acredita piamente. Você pega e pula no abismo porque falaram para você que se você pular no abismo, você vai se salvar. Existe uma relação entre a fé, o acreditar, o crer e a razão, uma fé raciocinada. Só que por ser raciocinada, ela não pode, não é fria também. A gente tem que pensar por esse lado. Eu não posso acreditar piamente em tudo que me falam. Aliás, Kardec recomendou que é preferível refutar. Eu vou falar um número, mas esse número não é correto. Mas 99 verdades a aceitar uma só inverdade como correta. Não é esse número, eu sei que tem um número certo, que eu já estudei uma vez isso, mas vale a essência. Então é preferível que nós refutemos 99 assertivas positivas, que seriam reais, do que aceitar uma só em verdade como se fosse correta. Por isso que nós temos que usar a fé e a razão. Nós temos que usar a nossa mente e o nosso coração em todos os sentidos. Quando a gente conseguir equilibrar as nossas emoções com a nossa mente, a gente vai ser uma pessoa tranquila. Porque vamos pensar, quando você tem os sentimentos desregulados, quando você é só emoção, eu já vi até essa separação, não vou lembrar agora também. Mas quando você é só emoção, você acaba sendo, dentro da fé, uma pessoa fanática. Quando você é só razão, você é uma pessoa cética. Então, eu não vou lembrar, mas tem várias situações quando você usa só a sua mente ou quando você usa só o coração, em qualquer análise que você for fazer. Então, isso é importante que a gente traga, tente buscar o equilíbrio. É fácil? Não é fácil. Mas é o projeto que a doutrina espírita nos propõe. As asas do. Quais as asas que nos conduzem à perfeição? A sabedoria e o amor. O conhecimento e a caridade, o amor do coração. Então, não adianta se você tiver muito, muito amor e menos conhecimento, você vai voar capenga da outra forma também. Então, essas duas asas têm que estar no equilíbrio. Esse é o projeto que a Essa gente ideia. veio para nós, né? Essa ideia, Flavinho está desculpa. dizendo aqui, essa nossa limitação do cérebro nos leva a essa busca pela melhora. Exatamente. A gente. Tudo, né? A gente tem que estar constantemente buscando.
todo dia. E cada dia aparece uma situação nova. Outro exemplo disso também é os relacionamentos que a gente tem aí com filho, com pai, com mãe, com irmão, com marido, com esposa, ou seja, a pessoa confunde o amor com posse, né? Ninguém já tem até uma frase até marcada, mas ninguém de ninguém, né? Então, assim, você pode amar uma pessoa, mas ela não é posse sua. Então, tem que usar ali a razão nessa situação de que a pessoa tem a vida livre, você tem a sua vida livre também. E aí, vale esse esforço para manter esse contato. É, e por conta disso você vê quantos crimes acontecem, né? As pessoas não aceitam o fim de um relacionamento, acham que o outro é dono do outro, aquelas situações acontecem crimes. A gente vê todo o tempo, né? Principalmente essa parte de feminicídio que É, chama não, agora, aí né? já é por causa dos assassinatos com mulheres. É, mas aí isso acontece muito. É, essa questão de quebra, né, não é quebra, é quando a pessoa se toca, né, amigos ali, de repente se afasta, porque percebe que não tem afinidade, não tem sintonia. Aí não consegue conviver, por quê? Não consegue aceitar as diferenças. Então, assim, pesa muita coisa. Às vezes é porque realmente não tem como, mas tem caso que às vezes poderia, mas a falta de boa vontade, de equilibrar ali né, o sentimento que tem com essas questões de aceitar ou não aceitar as diferenças, não está trabalhado ali, as pessoas acabam se afastando por causa disso. Você falou esse relacionamento de amigos, eu lembrei de uma situação interessante. Eu não sei se você já passou por isso, mas vamos supor, os amigos que você tinha há um certo tempo são os mesmos que você tem hoje? Desde que você consegue lembrar alguns, por exemplo. Eu tenho amizades que foram construídas desde que eu me entendo por gente, assim como eu tenho amizades que foram construídas no ano passado, esse ano. Mas Mas, por exemplo, eu digo assim. muitas pessoas se afastaram. Mas o que eu lembro, vejo bem, eu tive vários amigos numa época, várias épocas da minha vida. E é interessante que chega um determinado momento que você acaba seguindo um caminho e a pessoa seguindo outro. Não que você teve qualquer desavença. E incrível que pareça, tem pessoas que faz muito tempo que eu não vejo, e quando eu encontro essas pessoas, por circunstâncias outras, cada um seguiu um caminho, quando você encontra, parece que literalmente você viu há 2 dias atrás. E outros que você tinha uma amizade tão grande, quando você vai encontrar com essa pessoa, você não tem mais o que falar. E você era uma pessoa, tipo, vai como se fosse o teu confidente. Você tinha bastante amizade, falava dos seus problemas, das suas dores, das suas dificuldades. E aquela pessoa que era tão íntima sua num certo tempo, fala em grau de amizade, tá? Você vai conversar, você não tem mais link, não dá mais ligação, porque você já está num outro estágio, numa outra forma de pensar, e a pessoa também, uma forma diferente. Eu quis fazer só esse comentário porque achei que me lembrou essa situação que eu já vivenciei. Duas situações totalmente diferentes. Pessoas que, às vezes, passam muito tempo, mais de anos, 2, 3 anos, sem ver. Eu tenho uma amiga minha aqui em Araraquara, principalmente, que quando eu encontro com ela, faz dois, três, parece que 2, 3 dias, e faz mais de 2 anos que eu não a Não, vejo. E isso ela mora ocorre aqui. muito, e às vezes os que se afastam, né, igual a Flavinha está falando, né, se afasta naturalmente, porque realmente toma caminhos diferentes, mas não quer dizer que tem desavença mesmo. Né? Não, às vezes um procura, o outro procura, às vezes não procura, encontra por acaso, mas existe aquele laço, né? Eu lembrei de uma coisa engraçada, não sei se já passaram por isso. Quando você encontra alguém, fala: Ô, Aloysio, como é que você vai? Tudo bem e tal. Você olha para a pessoa, você não consegue identificar quem é, você não sabe. Aí você vai ficando daquele jeito, né? E aí a pessoa pergunta da sua mãe, do papagaio, do periquito, vai falando de tudo da família, você fica pensando: quem que é a pessoa? Você fica chato, com vergonha até de perguntar. Acontece, já aconteceu de. Pode falar, Ah. pode terminar. Não, é isso aí mesmo. Achei muito engraçado. Lembrei dessa situação. Ontem aconteceu uma coisa estranha, não é estranho, mas aconteceu uma coisa assim. Uma ligação, né, que uma moça fez aqui para mim. Ela trabalha num setor
governo, e ela me ligou para a gente acertar alguma coisa que o escritório tinha que preencher. Né? Todo ano a gente tem que fazer, e ela começou esse ano. Aí ela, conversando comigo, ela: você sabe quem eu sou, né? Você me conhece. Eu não sabia quem era. Eu falei: não, você vai me desculpar, mas eu não estou conhecendo a voz, o nome, né? Aí ela virou assim: ah, mas é que eu sou de Lagoa Dourada também, cidade que. Né, sou cidade. Falei: não, mas eu não sou de Lagoa Dourada, eu sou de Dores de Campos, eu trabalho em Lagoa Dourada, eu mal conheço o povo da minha cidade. Aí ela entendeu por que eu não conhecia ela, né? Mas no final das contas, nem ela me conhecia, nem eu conhecia ela. É Então tá assim. bom, né? Bom, vamos dar sequência aqui, senão O que é que eu posso? vai para meia-noite e meia, não só meia-noite. Troquei nome de pessoa. Toda a natureza exterior sofre os efeitos dessa corrente poderosa que emana do nosso espírito. Dir-se-ia que a melancolia, a chamada angústia depressiva, a cólera, o medo, a irritação doentia, a violência, o ódio e até os vícios mais execráveis estão a criar em nós distúrbios psicossomáticos, a gerar a todos quantos nos cercam desequilíbrios, mal-estar. Estes estados calamitosos são resultantes dos nossos pensamentos deteriorados e infelizes, alma enfermamente deturpada. É aquilo que a Flavinha sempre fala, o Jerônimo escreve isso daqui, é atualíssimo, super atual. Ele está falando de quê? De angústia, de depressão, de medo, irritação doentia, de ódio. Quantas e quantas distúrbios, que ele fala assim, psicossomáticos que geram a todos os que nos cercam, desequilíbrios, mal-estar. Tudo fruto do nosso pensamento, da nossa forma de pensar, de agir, aquela ideia fixa, aquele pensamento repetitivo. Sabe aquela coisa que parece um disco, essa não é dessa época, mas é um disco riscado, um disco vinil? João Carlos vai saber o que é um disco riscado. O disco riscado é o seguinte, os discos, bom, hoje tem o vinil ainda, mas o disco riscado riscava, então chegava um determinado momento lá que a agulha chegava naquele ponto e ficava Não patinando saía naquele dali. lugar, ficava repetindo a mesma frase, a mesma, saía dali. Mas é isso. Você vê o que a mente da gente é capaz de fazer pro lado ruim. A gente lembra, né, do disco de vinil. Inclusive, eu tenho um aqui de coleção que eu ganhei de presente. Não tem onde tocar, mas ele está aqui guardado. O nosso cérebro é capaz de criar muita coisa. Aqui mais para frente é que a gente vai ver a presença do Jerônimo em 2021. Não sei como que ele fez isso com a máquina do tempo. Mas é. A Flavinha falou que ele Isso é. viajava no tempo, não é possível. Ele veio. É muito, muito, muito atual esse texto, Marquinhos. É muito atual. Você quer ver quando que ele foi escrito? Deixa eu ver Ele se eu acho. vai falar mais ainda. Vocês Deixa eu vão ver consigo. daqui uns parágrafos aqui para frente. Mas se quiser comentar sobre isso que eu falei, pode comentar enquanto eu Eu acho aqui esqueci o que quando ele ele. falou, já vou ter que olhar aqui de novo. Isso? 1972, tá? Tem muito tempo. Ixi. 1972. Quantos anos? 72, 50, 8, 49, 9, 50, 49, tá vendo? 49 anos. Ele fala aqui que, né, cerca a gente de desequilíbrio e mal-estar. Estados calamitosos são resultantes dos nossos pensamentos deteriorados e infelizes, alma enfermamente deturpada. Mas é porque também a gente tem a ideia de que a gente nasceu para sofrer. Se acontece alguma coisa, a pessoa vai e faz aquela tempestade. O que foi? Eu tô olhando aqui que a Flavinha tá falando que tinha disco de vinil riscado na época Sim, dela. por isso que eu falei que a gente lembra a Flavinha da minha idade. A Mari já não sabe o que era. A Mari não sabe, não sabia nada disso, disco riscado Ela é da época do CD. Agora é Spotify. Ninguém sabe o que é CD, o que é fita, o que é nada. Mas você vem lembrando, né, o povo, o que é? Nem Blu-ray não existe mais, né? O Hélio chegou também, a Cris também está aí com a gente.
A Flavinha falou que trocava até o nome das pessoas lá. Ainda hoje ouço música antiga e tenho a impressão que vai pular ou repetir no LP, como o João está dizendo aqui. Você ainda tem, toca Olha, eu vou falar uma discos? coisa para vocês. Isso aí é da época do João Carlos, tá? Não da minha, porque eu pesquisei, Sei. Uhum. tá? Não é da minha época, mas diz que tinha disco de vinil com rotações. Sabe o RPM? Aquela banda que, né, da época da Blitz também, que RPM é rotações por minuto. Então o disco tinha disco de 78 rotações por minuto, 45 rotações por minuto e o 33,5 que era o padrão. E o 78 rotações girava muito rápido. Então, às vezes, uma música só cabia num LP. E o que é engraçado é que a pessoa mexia no toca-disco e colocava, às vezes, uma rotação mais rápida, o disco de vinil, então saía aquela voz mais Sabe o que é fininha. isso? Inspiração do WhatsApp, né? Ah. Inspiração do WhatsApp agora. É, exatamente. Hoje É. você põe a voz lá, a pessoa fala, manda aqueles áudios de 5 minutos. Pronto, é uma benção esses áudios aí que você pode adiantar duas vezes. Só que você não entende Tem nada, gente que fica dá muito para entender, engraçado. mas tem uns que não dá mesmo, não. É. Tem gente que já fala rápido, não queria. O João Carlos está falando que ele virava o lado da fita. Ó, o Jerônimo mesmo, gente, só para vocês lembrarem, que eu sempre faço divulgação da intimidade espírita. Ele gravou em LP. É. E ele gravou, quando ele termina a primeira parte, de fazer a parte da palestra, que ele vai entrar na história, na verdade, da princesa e do jardineiro, ele fala, ele convida, dê uma virada neste LP. No final da história, antes da história, ele fala isso. E dá 15 minutos de um lado, 15 minutos do outro. Aí você já está entrando em detalhes que eu não sabia. Essas rotações, essas coisas eu não sabia. É, então. Só das músicas. É, tá vendo? Vivendo e aprendendo. Só das músicas. Em casa tinha um toca-disco, agora não tem mais. Ah, tinha um detalhe também que as pessoas pegavam. É, tinha um disco, não lembro de qual que era. Se você deixasse ele ligado e você virasse manualmente com a agulha, ele ia voltando para. Você ia voltando. E aí, no finalzinho de uma música, por exemplo, começava a sair um som que você não entendia nada. Os caras fizeram de propósito, e quando você girava ao contrário, falava assim: você está estragando o seu toca-disco. Você está estragando o seu toca-disco. Ninguém fez mais. E era isso que ele falava de trás para frente. Tem coisa de louco. O povo era criativo, sempre foi criativo. Bom, vamos ao pensamento, Ó, senão a gente eu está sabia que a viajando Flávia ainda muito falando aqui. aqui. Da Marte não dá para entender nada, sempre como fim da palavra. Mas isso é porque a minha dicção que é ruim, Flávia. Eu tenho que pronunciar melhor todas as sílabas. Eu não pronuncio. Mas a gente vai. A Flavinha vira Tata Werneck quando Vira. ela fala, é verdade, igualzinha a Tata A Werneck. Xuxa. Oh, gente, eu também tinha os discos da Xuxa. E o povo falava cada coisa dos discos da Xuxa. Ninguém merece. Uma história. É isso mesmo. Mensagens ocultas. Graças a Deus eu nunca ouvi essas mensagens ocultas. Ari da Costa, boa noite. Bem-vindo. Vamos continuar então, né? Agora sou eu. Por Vamos. outro lado, encontramos o pensamento sadio. As mais puras emanações do amor, da beleza, da concórdia e da paz, mantém-nos em estado de permanente euforia físico-psíquica. Aí ele já vem mostrar para a gente que não é só coisa ruim que acontece com o pensamento, não. Está nas mãos da gente entender como que funciona e trabalhar esse pensamento. Travou. É, da mesma forma que nós podemos pensar coisas ruins, podemos pensar coisas boas. E se Deus nos deu a capacidade de pensar, de falar e de agir, por que que a gente não pode usar nosso pensamento, a nossa palavra e a nossa ação para o bem? Principalmente o pensamento, que é onde origina tudo, como você sempre fala nas suas lives. Então, E quando vem um pensamento ruim, o que que a gente tem que fazer? A gente tem que mudar. E não é fácil. E eu lembro que eu já contei isso também. Tem um primo meu que ele faz assim, ele faz um trabalho mental que quando está vindo o um pensamento ruim, ele faz como se ele estivesse virando a página de um livro. Ele foi assim, que vem o próximo.
E às vezes vem um pensamento não tão legal, que vem o próximo, até que consiga, depois de muito tempo, vem um pensamento bom, que ele consiga harmonizar, ficar um pouco mais. E às vezes esses pensamentos vêm decorrentes de situações, certamente que você vivenciou. Alguém te fez alguma coisa, você está com aquilo preso, aí você fica ruminando aquilo na mente, né? Enquanto o animal, né, fica ruminando, nós ruminamos com a mente, muitas vezes gerando conflitos existenciais. Por isso que é importante mudar a forma de pensamento, mudar o pensamento da gente, pensar em coisas boas. Porque quando a gente pensa coisa boa, a gente vai plasmando em torno de nós uma energia saudável, salutar. É que nós não temos essa capacidade de ver, mas eu acredito até, já vi até essas situações, acho que fizeram exercícios de tipo do eletroencefalograma. Quando a pessoa pensando determinada coisa e pensando coisas não tão boas, pensando coisas positivas e coisas negativas, parece que as sinapses, parece que elas entram em situações diferentes. Até os, como é que Ondas. chama lá, os eletrodos vão marcar de forma diferente lá. Você falou aí, o pensamento é coisa normalmente que a gente viveu, ou então uma falta, né? Sente falta de alguma coisa, você começa a imaginar aquilo. Então, isso também tem que ser trabalhado. Por isso que é importante a gente se conhecer, saber, entender de onde que vem esse pensamento, por que a gente está pensando isso. E eu lembrei também daquele estudo, eu não vou lembrar quem fez, mas eu acho que todo mundo que conhece, que fizeram com a água, com as moléculas da água, né? Quando a gente trabalha Sim. O pensamento, o sentimento em relação à água, perto da água, como que acontece com as moléculas, né? E a gente sabe que a água é um elemento simples que só tem, né, oxigênio e hidrogênio e consegue ser mudado. E a gente, se consegue mudar esses dois elementos, a gente consegue mudar o nosso organismo também, porque nós somos constituídos maior parte de água, além de, né, de outras Sim. coisas que fazem parte da nossa química. Então, o próprio Divaldo fala, né, em alguns vídeos dele, a respeito de você, quando fizer uma oração, você pensar no seu organismo também. Né? No meu caso, É, a gente não coloca água para fluidificar fluidificar a água, da mesma mas quando a gente forma. for fazer uma prece, se a gente puder tirar um momento para concentrar no funcionamento, no bom funcionamento do nosso organismo, né? No meu caso, os meus rins funcionar, ele deu exemplo no caso dos problemas de saúde que ele já teve, coração, próstata, que ele trabalhava, trabalha isso nas mentalizações dele. Então a gente pode fazer isso também, né? Às vezes nessa encarnação não vai dar resultado de cara, mas já vai começar a modificar ali o perispírito para na próxima vez a gente não precisar passar por isso, né? A gente vai começar a trabalhar a mente em volta dessas situações. Imaginar o nosso. No balneário de Águas de Lindóia, existe um experimento com várias fotos, muito, muito interessante, mostrando as moléculas de água. Foi feito um experimento lá, está no balneário de Águas de Águas de Lindóia, desculpa. De Águas de Lindóia. Quando a gente puder viajar, recomendo a vocês uma cidade agradabilíssima, que fica aqui quase a divisa de Minas, aqui próximo a Monte Sião, né? A cidade de Minas mais próxima é Monte Sião. E lá é interessante que tem esse balneário, e é fantástico você ver a diferença, as fotos de cada uma das moléculas de água, com uma música clássica, com uma música com heavy metal, por exemplo, como que aquilo interfere. E você pode até prestar atenção. Se você vai, por exemplo, vamos pensar, como a Babi gosta muito de ópera. Se você for assistir uma orquestra sinfônica, você sai talvez daquele ambiente leve, tranquilo, sereno. Agora, você vai num show de rock, por exemplo, você vai voltar agitado para casa. Dificilmente você vai conseguir dormir logo em seguida. Toda aquela energia, aquela vibração, né, reverbera em você. Não que você não possa ir, não é nesse sentido. Só estou mostrando, já mostrando as diferenças da energia de uma música para outra. E isso é provado cientificamente com estudos que eles fizeram. Então fica essa dica para quem quiser, quando puder, quando puder viajar, fica uma recomendação. Então, talvez seja daí essa que se falam tanto desse estudo da água, né? Porque eles usaram música, mas a música é onda. A água não tem ouvido, né? A música é onda. O pensamento também é onda.
As plantas também, né? As vibração, plantas é também. Tem experimentos. isso. Experimentos. Parece que teve um experimento de uma escola. Duas plantas idênticas que colocaram, foram colocadas, e uma de um lado, outra de outro, e os alunos eram orientados a falar coisas boas para uma planta e outros só para falar coisas ruins para outra. E foi colocada a mesma quantidade de água, a mesma adubação, tudo certinho. No mesmo ambiente, então vamos supor, de sol, de iluminação, de água, tudo mais. E a diferença é incrível também, a planta sente. É um ser vivo. Exatamente. É aquela frase que eles usam em relação a fazer uma comida, por exemplo, né, que foi usar o amor como tempero, faz todo sentido, né? Tudo que a gente faz com sentimento Sim. fica diferente. É, a energia, né? A energia que você coloca, né? Quando você está fazendo alguma coisa com amor, com boa vontade, é fundamental. Do que você fizer com raiva, Com uma com vontade. contrariado. Acho que deu uma E travadinha em você se você. trava para mim. Deixa eu ver aqui se é na internet. Não é. Vamos ver se volta. Para mim, agora você Você voltou. travou para mim, eu travei para você. Mas a minha É. internet. Não, eu vi. Pelo meu computador, eu Ah, travei. tá. A minha internet está ok. Eu olhei aqui. Tá? Minha mãe dizia, vê que a Natália está dizendo aqui. Minha mãe dizia que precisava conversar com as plantas de manhã para elas crescerem. E faz sentido, é isso mesmo. Ela sabia muito bem o que Sim. ela estava falando. Porque. Exato. Natália, faz É. o mesmo. Faz Viu? todo sentido. Siga o exemplo da sua mãe. Você lembrou disso, significa que é para você cuidar das suas plantas com muito amor e carinho. Exatamente. Do mesmo jeito que você cuida do Carlos. E dos meninos. E dos meninos também. E E do Thor. dos gatinhos. Você viu o Eu vi Thor o Thor. hoje? Tem mais de um? Parece que tem mais de um. Eu vi o Thor há 15 dias atrás, que semana passada eu não consegui ver. Ainda, né? Eu E vi o hoje eu vi Thor o Thor hoje. de novo. Continue. Então, vou continuar aqui, ó. Deus, a inteligência suprema do universo, mantém a harmonia do cosmos infinito através de seu infinito pensamento criador. Tá aí. Então, ele está dando o exemplo máximo, né, de Deus. Ele mantém essa energia do universo, do cosmos, pelo infinito pensamento criador. Porque Deus não cria as coisas que a gente fica imaginando. Como é que Deus cria as coisas? Será que ele tem mãos? Ele tem, como é que fala? Mestre de obras, engenheiros para construir esse mundo todo. Ele cria pelo pensamento, pensamento criador. Claro, depois vai ter os espíritos que vão auxiliar, né? Vão ser os co-criadores dos planetas, os co-criadores dos mundos. Mas a gente não consegue. É como se você tivesse um pensamento que você fechasse o olho e já estaria formado. Eu acredito que seja mais ou menos assim. Então, o pensamento de Deus é o infinito pensamento criador que ele coloca aqui para nós. Isso, eu nunca tinha parado para pensar, depois que eu li isso aqui, que eu fui ver essa comparação que ele fez aqui. O cosmos infinito através do seu infinito pensamento co-criador, não, criador. É, É, co-criador seria os espíritos ainda meio que encarregados de auxiliar na eu criação. li de longe aqui errado, mas é criador. É, mas é isso mesmo. Né, se, tudo que tem aqui hoje, tudo que existe aqui, que nós sabemos que existe, né, aqui na A Terra e outros, né, outros lugares, é fruto de um pensamento de Deus. Né? Ele não é aquele senhor barbudo que fica com uma bengala lá olhando para baixo, sentado num trono, né? Que a gente. Julgando a É. gente. Inclusive, a Natália falou sobre isso hoje. Falou. Eu lembro disso também. Vocês estão vendo que está Tudo tudo ligado. interligado? Vocês acham que, por exemplo, só fazer um link que a gente comentou ontem no, na live do Encontro Espírita, o que a Flavinha falou, que a Natália falou, que a gente está falando aqui hoje. Vocês acham que é por acaso que a gente está comentando esse assunto? É um acaso muito. Mas nem que se a gente tivesse combinado, não daria esse jeito. E olha só, que curioso. Tem uma coisa por trás disso, isso que eu deixo muito claro. E a forma de escolher, por exemplo, escolhendo. Essa data já estava escolhida faz tempo. A Flavinha falou, de repente surgiu um assunto na live dela.
A Natália comentou. Entende? Cada um falando de um livro. Mas aí é o mesmo grupinho de pessoas que precisa ouvir. Tirando o fato do livro Pensamento e Vida, né, que a gente estuda no domingo. Segunda-feira, eu acredito que o pessoal daqui não viu, mas tem a palestra do centro aqui no Facebook. A palestrante falou sobre isso, sobre o pensamento. Ela contou o caso, uma história, falando do pensamento crítico, né, falando do que a gente pensa chega na pessoa, se a pessoa tiver em sintonia, afeta, se não tiver, volta. E falou exatamente essa questão das mensagens vir repetidamente para a gente. Se está vindo, né, de várias formas, de várias pessoas diferentes, é porque aquilo precisa ser compreendido. Até a gente compreender, isso vai vir para a gente. E o João Carlos está dizendo, ó, a equipe é formada no plano físico e no plano espiritual. Então. E a gente deixa muito claro para vocês que nós somos apenas instrumentos. A gente só repete o que a gente que vem, às vezes, da intuição e uma análise do Isso. texto. Só para ajudar a estudar mesmo. É, a gente não é ninguém nessa brincadeira, não. A gente é apenas, como o Lucas Gabriel fala, papagaio de pirata, né? Só repete. E já que é assim, eu falo para vocês aqui. Eu sou muito de pensar demais nas coisas antes de fazer. Isso não é legal também. Porque você pensa muito, você não faz nada. Eu estou aprendendo, estou trabalhando. E se também você faz de supetão, também você Pode pode se arrepender. arrepender. Então, eu estou aprendendo a equilibrar. Estou aprendendo a pensar com inteligência, né? Não é pensar muito, é pensar com qualidade. Né? A gente está aprendendo a desenvolver isso. Vem pensamento Você tem que pensar com com a razão. emoção e ter emoção com razão. Exatamente. Aprendendo É a o ter esse difícil. equilíbrio aí. E tem pensamento que chega, que a gente quer repulsar, mas a gente não pode mandar ele embora. Tem que elaborar aquilo. O que a Aldenice está dizendo aqui, tudo começa no pensamento, das pequenas coisas até as grandes obras. Exatamente. Tudo uma ideia. E a gente tem que colocar essa ideia para, né, se é uma ideia boa, que a gente considera boa, a gente põe ela para funcionar. Se é uma coisa que não é tão boa assim, a gente vai saber e vai trabalhar aquilo. Tem que se deixar levar. Exatamente, Flavinho. Agora é você. A gente tem que, né, tem que ir trabalhando com calma, mas tem coisa que precisa. A gente não pode também mandar embora de uma hora para outra. Aqui, ele já vai vir para 2021. Ele tinha uma máquina do tempo lá, na época dele. Ele vem para cá, Exatamente na outra parte do na outra livro, parte. né? Tem que usar nossa intuição, que é nossa. Está aberto as inspirações. É isso mesmo. Aí a gente entra nesse equilíbrio, o que é meu, o que é intuição, e está aberto às boas intuições, preferência. E toma cuidado, o que a gente vai fazer com esses pensamentos? Está travando só para o Ari ou para todo mundo? Eu acho que está tranquilo. Né? Então eu vou ler aqui essa viagem que ele fez em 2021. Pensar é viver, e como pensamos, vivemos. Assim como encontramos no mundo a medicina preventiva a imunizar-nos de muitas epidemias, também temos na farmácia da mente os anticorpos indispensáveis para mantermos a cidadela da alma, sua residência temporária que é o corpo, indene desse vírus infeliz que nos advém das vibrações poluídas, características indiscutíveis do comportamento ainda muito animalizado do homem. Gente, ele está vivendo. Ele está vivendo aqui. A gente ri de nervoso. Brincadeira. É brincadeira. Essa realmente. Ele veio. Ele só faltou falar em pandemia, né? Mas ele falou epidemia, né? Pode falar o nome, será? Não, não precisa falar o Só nome, não. faltou falar o nome do vírus. Não, ele fala aqui, fala do vírus, mas ele fala assim. Onde que ele falou? Que ele falou da pandemia? Ele vem com. Não, da Ele fala da epidemia. epidemia. Ele fala da Ele dá uma epidemia. conotação mais fechada. Isso mesmo, Flavinho, assusta. Sim. Aí ele vem comparar, né, aqui a farmácia da mente. Que o pensamento nosso, ele pode ser uma vacina. Ele pode ser uma prevenção das nossas atitudes. Olha só que interessante. E ele fala também.
Sua residência temporária é o corpo, indene desse vírus infeliz que nos advém das vibrações poluídas. Características indiscutíveis do comportamento ainda muito animalizado do homem. Por que que a gente está nessa situação hoje? Comportamento animalizado do homem, Exatamente. porque a gente ainda está sendo realizado agora, parece que estão focando mais nisso, né? Um estudo da onde que surgiu essa pandemia, exatamente, que até então a teoria. Mas eu não sou profissional da área da saúde, mas assim, o que a gente pode entender é o quê? Esse comportamento de essa interação, né, que o homem tem com o animal, que o homem tem com a natureza, totalmente errado, totalmente virado de cabeça para baixo. Né? É por isso que a gente está aqui desse jeito. A gente se alimenta do que não deve, a gente joga lixo na natureza, porque a gente não joga fora, a gente joga na natureza. A gente faz a logística reversa. André Trigueiro que diz isso. André Trigueiro diz que muito claramente isso, que não existe lá fora. Eu não vi ele falar isso ainda, né? Eu vi outro, mas é isso, né? Não existe lá fora. Você Nós estamos joga num lixo planeta, no não tem para planeta, onde jogar fora. você joga a logística reversa totalmente absurda, totalmente contrária. E hoje, graças a Deus, tem muita gente que está trabalhando nisso, né? Tá tendo um movimento muito grande trabalhando essa questão da, né, da nossa interação com a natureza. Mas o que está acontecendo hoje é isso, essa vibração. É, baixa, que um vírus tem, né? O vírus, a gente fala realmente aqui agora, que ele não fala de vírus mesmo, mas ele só faz uma conotação. Mas os vírus que a gente tem na natureza, eles têm uma vibração muito baixa, eles no canto deles, a gente no nosso. Só que a gente vai mexer com eles, né? Eles estão lá sofrendo seus processos de mutação e tal, e a gente vai lá e mexe com eles e acontece isso. Tudo errado. Então, assim, o nosso pensamento é, ele. Né, sabendo, né, se a gente souber usar, ele é a vacina, ele serve de medicina preventiva, ele imuniza as nossas atitudes erradas, ele imuniza a gente de atitudes erradas, evita que a gente faça coisas que vai aí aumentar nossas dívidas, em vez de sanar aqui, em vez de, né, voltar para o plano espiritual mais leves, a gente faz muitas vezes adquirir novas, né, novos pesos. Mas se a gente souber usar o pensamento, ele vai trabalhar a nosso favor. A gente vai conseguir voltar mais leve, né, sem essa, vamos dizer, essa doença, essas consequências aí que a gente tem. Uma coisa muito importante que ele coloca nesse parágrafo, que nós temos a farmácia da mente. Nessa farmácia da mente, os nossos pensamentos, eles são proporcionais. Não quer dizer que você ficar vibrando, pensando só no bem e tudo mais, você não vai ter nenhum problema. Você pode, você não vai, você vai, bom, se eu tô com um bom pensamento, eu posso sair sem máscara, eu posso não me vacinar, eu posso me aglomerar, posso fazer tudo. É óbvio que não. Não é nesse sentido. Essa farmácia da mente em relação aos nossos pensamentos, para a gente conseguir trabalhar, como é que eu digo? Trabalhar os nossos pensamentos para que você que esteja numa situação de harmonia, porque às vezes até esses medicamentos que eles falam muito para a gente tomar, que é o zinco, a vitamina D, a vitamina C, para aumentar a nossa capacidade imunológica, e nada adianta se você traz a mente poluída. Com pensamentos deletérios, com energias mal qualificadas. Então, o medicamento vai funcionar a partir do momento que você trabalha também os seus pensamentos. Então, é um conjunto de Isso fatores. aqui também a gente precisa entender que o pensamento pode servir como prevenção, ele imuniza, mas quando você tá diante de uma situação que pode te causar um desespero ali, uma desordem de pensamento, o que cabe a gente é aceitar. Aceitar e usar os recursos que a gente tem aqui para melhorar aquilo. A gente não precisa também focar em sofrimento, não, focar no problema, não. Né? Se tem tratamento, vamos fazer o tratamento direitinho. Né, e é isso que vale, né, ter um pensamento saudável. Não, tá ruim aqui, mas eu vou trabalhar para melhorar. Né, se é uma coisa que não tem jeito, não está nas minhas mãos, mas eu vou pelo menos amenizar a situação. O que tiver no meu alcance fazer, eu vou fazer. Né, não é que tudo é lindo, tudo romantizado, vou pensar tudo, né? Nem sempre a gente consegue pensar positivo, não. A gente tem uns momentos sim que, né, a gente tem que sentir. A gente precisa sentir, né, algumas coisas.
E a gente passa por esses altos e Passa, tem. baixos, sem sombra de Exatamente, dúvida. é um que. Foi o que foi falado na live de sexta-feira passada. Essas oscilações que a gente tem. A gente passa por isso. Sim. É normal, é comum, a gente só não pode deixar. A hora que a onda estiver lá embaixo, deixa ela ficar lá embaixo. Tem que fazer ela subir. Mas graças a Deus a gente tem alguns amigos que nos auxiliam de forma sobremaneira e nos tira muitas vezes daquele ostracismo que a gente estava. Eu já passei por várias situações desse tipo que não estava às vezes muito legal. É, até comentei com a Flavinha 3 vezes, foi com uma live com ela, que eu participando com ela, 2 vezes na live com o Betinho também, uma que nós fizemos demos risada até que tanto eu como ele saímos hiper bem da live aquela vez, porque ele também não estava muito legal e eu estimulei ele a falar sobre o riso e a gente mudou. E o Betinho mesmo fala nessa questão do riso, quando você está sorrindo, parece que os nossos hormônios, as nossas. Eu não lembro Libera exatamente como que ele alguma coisa, coloca, endorfina, mas. sei lá, alguma coisa assim. E deixa a gente no estado. É, como se tivesse. Não é estado de graça, mas imune a esses problemas exteriores. Alguma vibração menos legal que puder chegar até você, não deixa você. Não te atinge, né? Justamente. Sou eu Isso. aqui, né? Agora. Seria descaridade de nossa parte abordarmos os males, as infecções, os alenjões mentais, enfim, as deformações do sentimento, se não apresentássemos aos nossos leitores os processos imunológicos que são, olha só, os processos. A leitura edificante, como fator indispensável de renovação de nossas ideias e pensamentos. O diálogo construtivo, como sustentação contra bactérias e vírus espirituais que gravitam em torno de nós. Aqui ele já faz um paralelo dessas bactérias e vírus espirituais. Porque, embora exista a bactéria e o vírus material, o vírus que nos atinge. Os espirituais, eles são de outra origem. Ele traz aquela coisa que fica, às vezes, te martelando no pensamento, que fica corroendo alguma situação, como, por exemplo, situações de ciúme, de inveja, de ódio. Esses sentimentos que não são bons chegam, às vezes, para a gente de desconfiança. Uma pessoa faz uma coisa, aí você está tranquilo. Aí uma pessoa fala para você, mas você já pensou? Será que a pessoa está agindo corretamente com você, aí implantou dentro da tua mente um germezinho de discórdia, de desconfiança. Que se você não tomar o devido cuidado, você vai e atropela tudo. Isso, e ele. Vamos fazer uma comparação aqui. Quando uma bactéria ou um vírus chega no nosso organismo, o que que o nosso organismo faz? Ele vai Combater. combater. Se a gente tiver ali com a imunidade ok, né, vai combater. Beleza. Aí, quando chega um tipo de bactéria e vírus, como você falou aí, alguém jogando alguma ideia atravessada, uma conversa, plantando ali para a gente desenvolver alguma coisa, algum sentimento, algum pensamento negativo. A gente tem que combater também. E aí ele dá aqui a imunidade, o nosso sistema imunológico espiritual, que é as leituras, né? A gente tem aí Evangelho, vários livros, boas conversas, é o que a gente sempre fala. Eliminar assuntos ruins, eliminar notícias ruins. Isso é possível de fazer, tá? Que eu lembrei de uma coisa que eu falei ontem lá com o Ariovaldo. Aí você fica falando, não, mas a gente não pode selecionar, né? Tem gente que fala isso, não pode selecionar só coisa boa para a vida da gente, não. Mas tem coisa que pode. Eu, por exemplo, sou uma pessoa que detesto. Detesto. Quando eu vejo uma notícia, quando alguém me conta alguma coisa que envolve maltrato com o animal, me desperta os piores sentimentos que vocês podem pensar. Então, eu não gosto de ver, não gosto de ouvir.
Quem já, né, igual eu falo sempre, quem convive comigo, quem me conhece, já não fala, não comenta esse tipo de coisa perto de mim. Então, sim, é possível a gente evitar, sim, certas coisas. Aí você vira bicho. Só na cabeça. Mas se eu ver alguém fazendo alguma coisa com o animal, aí eu tenho que fazer alguma coisa, entendeu? Eu não consigo. Isso me ainda tem que trabalhar isso. Né? Eu tenho que entender que as pessoas que fazem esse tipo de coisa ainda estão ali atrasadas, ainda precisam aprender muito. Precisa. Não, mas não dá, né? Não dá para você aceitar uma situação dessa, né? Então, é É muito cruel, cruel, né? e Você ainda tem imaginar. gente que filma, então assim, que filma, que posta, que vai divulgando. Isso aí é uma coisa que eu evito. Eu evito ver. A Flávia tá falando que não liga TV a semana toda. Aqui em casa tem esse problema. A televisão tem um monte de canal, mas eles têm que ver aqueles que não adianta falar. Sabota, faz É, uma falei que eu vou. sabotagem. Tem que deixar só aqueles canal aberto lá. Chega na. Como é que chama? Chega Internet. na provedor de televisão, fala assim: olha, tem como fazer uma programação à distância? Não aqui. Bloquear um monte de canal. Desconecta o canal A, B, C. Bloqueia. Deixa só Deixa de. só canal de filme bom, só Isso. canal interessante. É, só de religião, Religioso, de né? natureza. Mas é isso. O que que aconteceu? Ah, não É, sei, tem algum deu. problema aí. Acho que Bugou. acabou. O que o João Carlos falou aqui? Filosofia da mente sã, corpo são. Exatamente. Mente sã e corpo são. Resumiu tudo. Olha, eu falo aqui para vocês que ultimamente eu só tenho visto. Sinceramente, eu não tenho nem visto quase nem filmes mais. Faz Também. muito tempo que eu não assisto um Até filme. série, que eu gosto de ver já Eu tenho. tem muito tempo. É como, por exemplo, as redes sociais. Nós temos aí, eu sempre falo, 99% dos perfis que eu acompanho, que eu sigo, são perfis espíritas. Ah, o Facebook tem um monte de informações? Tem. O Instagram tem? Tem. Eu posso navegar por onde eu quiser. Não tem um monte de lixo no Instagram? Ou você acha que só tem coisa espírita? Só tem coisa bonita no Instagram? Claro que não. Da mesma forma que nós temos um grupo de pessoas que estamos trabalhando pela divulgação da mensagem espírita, para falar do Evangelho, tem um monte de gente falando um monte de besteira por aí também. Agora, questão de sintonia, de afinidade. E essas coisas que tem por aí me interessam? Vão me agregar alguma coisa? Não. E tem certas coisas que eu falo assim, que a gente sempre fala, o mal não merece comentário em tempo algum. Não. Não sei se, acho que é Emmanuel que fala André isso. Luiz? Ou mano, não sei. Eu não sei, alguém, um Né? deles. O João Carlos daqui a pouco até fala Eu acho que é o quem é. Dedé. Mas eu não sei. Olha a Dedé. Flávia tá falando aqui. Falar em Dedé, a Babi bateu 1,9 km. Ah, tá. Foi mesmo. Ela não está aí, mas a gente já deixa os É. parabéns para ela. A Flavinha está falando aqui, ó. Eu só leio as notícias e vejo os filmes de final de semana em canais pagos. Meus pais também vêm, eles acham aquele apresentador e as notícias ruins engraçadas. Eu estou trabalhando tanto na doutrina que não tenho tempo, só vejo os dois aqui, os dos perfis, do perfil. É verdade, Flavinha, verdade. A gente focando nessas coisas faz bem para a É. gente. Eu acredito assim, eu falo que me dá um pouco É o Dedé. de alívio. É o É, Dedé, tá João Carlos vendo? está falando aqui que a vantagem é que dá para selecionar. Dá, gente. É, existe uma coisa aí, até um livro famoso aí, o Essencialismo. É, a gente pode sim botar na vida da gente só o que é essencial. Né? É, mas ele está falando que dá para selecionar o que quer ver na Também. televisão, mas não adianta, a televisão Não, não é do a seu do meu quarto. quarto eu ligo ela uma vez por semana. Pra você ter uma ideia. É, agora a outra da sala, fica lá, né? Aí não, eu não mando. Eu não mando, não posso fazer nada. Eu só falo. Um dia, de tanto eu falar, eles vão entender. É, e a gente vê que faz mal pra pessoa. A pessoa fica com isso na cabeça, mas não adianta. Deixa Deixa quieto. para lá. É... Cada um no seu tempo, Marte. Não adianta a é, não gente. adianta assistir. Né, e, enfim. Agora é com você. É o terceiro, né? Dessa folha. É. O escudo da prece é como uma vassoura de luz a limpar a nossa mente de todo esse lixo, que nada mais é do que o armazenamento de todos os tóxicos mentais de nossa vida de invigilância.
Se olvidarmos a alavanca poderosa que é o trabalho do bem, que é o dínamo irresistível a nos levar, a nos elevar de planos, o fruto deteriorado, relegado ao desvalimento de si mesmo, irradiará em torno de si os miasmas mais pestilentos. A água estagnada adoece a nossa atmosfera ambiente através de exalações fétidas. Se o fruto, porém, encontrar o pomicultor zeloso a libertar a semente para o replantio saudável, em breve veremos a transformação ideal de tudo quanto afirmamos nas linhas anteriores, ou seja, a renovação das águas infectas e mortais, pois o trabalhador que se dispuser com carinho a movimentar suas correntes, dando-lhes a necessária sustentação, transformá-la-á em transparente e cristalina a refletir, em um espetáculo de beleza indefinível os raios solares. Então vamos ter que ir por partes, né? Deixa eu só falar um comentário, Flavinha. Tudo a ver com a live de ontem do Encontro Espírita. Os aspectos que ele aborda aqui, que nós falamos ontem, nesse parágrafo aqui, exatamente a mensagem de ontem que nós falamos no Encontro Espírita. Fiquei impressionado quando eu li isso daqui. Tem tudo Tudo a liga. ver, até os mesmos exemplos. A água parada que ele está colocando, o fruto. Mas pode falar você. Deixa eu voltar aqui. Ele vem falar de mais um poderoso, uma poderosa vacina, né, que a gente pode aplicar aí com o nosso pensamento, que é a prece. Se a gente, né, percebe que está ali num momento de agitação, alguma situação diferente, a prece. Ela vem calhar a qualquer momento, qualquer hora, qualquer lugar. Então, a gente sabe que nós estamos cansados de saber, mas ele vem lembrar. Porque a gente sabe, né, na nossa mente sabe, mas não, nem sempre a gente faz. É que a prece ajuda, e muito. Ela é a profilaxia e faxina mental, para purificar o pensamento. Exatamente, João Carlos. Se olvidarmos a alavanca poderosa, que é o trabalho do bem, que é o dínamo irresistível a nos elevar de planos, o fruto deteriorado, relegado ao desvalimento de si mesmo, irradiará em torno de si os miasmas mais pestilentos. Então, além da prece, o trabalho no bem, né, que a gente tem que acreditar que o trabalho no bem também vai limpar o nosso pensamento desses lixos mentais. Que, né, a gente pensa que não, que não vou fazer nada porque não, né, eu tô bem aqui, quietinho, sofrendo, pensando um monte de coisa ruim, né, vou continuar, deixa a inércia me levar. E não é assim que funciona. A gente tem que fazer alguma coisa e acreditar naquilo que a gente está fazendo, de acordo com a nossa consciência, né? E a gente ouve falar, a gente fala às vezes, ah, fulano nem consciência não tem, mas tem, todo mundo tem. Né? Todo mundo sabe o que é certo, o que é errado, o que é bom, o que é ruim. Só para pensar. E ele ainda usa a palavra dínamo, né? Porque o trabalho ele transforma mesmo essa energia negativa, né, que a gente às vezes carrega no pensamento, em algo positivo, né, em possíveis melhoras para a nossa vida. E ele vem dar o exemplo da água, né, que o Luiz vai falar com mais propriedade. Quem trabalha, né, na plantação, na água, esse é todo o exemplo que ele está passando aqui. E que a gente até já falou. É, a água parada é morta, né? Ela não traz. Eu estava fazendo o exemplo até no ontem na live do Encontro Espírita, que foi o exemplo do Mar Morto. O Mar Morto e o Mar da Galileia. O Mar Morto, por que ele é morto? Porque ele só recebe as águas e não dá vazão. O Mar da Galileia, ele recebe as águas e dá vazão. Então, ele é Movimento. ativo. Está em movimento. E assim tem que ser. Agora, nós podemos fazer a transformação daquela água parada que existe dentro de nós em água Uhum. pura e cristalina que vai refletir os raios de sol, inclusive. E também o fruto. O fruto também você pode usá-lo para replantio, porque a semente vem a trazer frutos. Justamente. E isso agora está tão falando tão alto, né? Essa situação. Ele está dando um exemplo aqui, mas eu lembrei de uma coisa.
essa situação de movimentar, de fazer as coisas circularem de maneira saudável. Não só a energia, mas o que a energia, né, faz acontecer, que é o material. Está sendo tão, mais uma vez, a gente tem que agradecer. Às vezes a gente faz um pouquinho, mas tem muita gente fazendo muito grande. Está preocupando tanto que as empresas, grandes empresas, né, até mesmo para atender o consumo, está trabalhando muito nessa questão de nesse ciclo. Né? Não é só desmatar a natureza para tirar os produtos, não, tem que repor aquilo para continuar essa energia. E é o que a gente tem que fazer também, trabalhar para fazer essa energia girar e de uma maneira positiva, não de maneira negativa. Pode seguir. E eu continuo agora? Continuar. É o último parágrafo. O último parágrafo, então, ele vai fazer a conclusão desse texto, que é o pensamento. Desintoxiquemos a nossa mente de todos os detritos vibratórios que são as emanações dos nossos pensamentos infelizes. Recomendou o médico Celestes: não pequeis nem por pensamento. Sabia o Divino Senhor, com infinita propriedade, que do pensamento puro dependeria toda a felicidade do homem, tanto na terra como nos céus. Ele fala para a gente fazer essa faxina mental, desintoxicar nossa mente desses detritos vibratórios que são as emanações dos nossos pensamentos infelizes. Então, tentar substituir um pensamento infeliz por um pensamento positivo, por um pensamento alegre, para um pensamento feliz, para um pensamento radiante. É claro que, nem a gente estava falando, não é sempre que a gente consegue estar 100% bem. Não. E não é porque a gente é espírita que a gente tem essa obrigação. A gente tem que saber que faz parte da nossa natureza. Faz parte da natureza humana. O fato de sermos espírita apenas nos dá um pouco mais de conhecimento sobre determinadas situações, de como agir, de como pensar, de como fazer. Mas na realidade, a grande diferença está no que nós somos, independentemente da profissão, da religião que a gente professa. Isso que importa. E mudar os nossos pensamentos independe das nossas de religião que você tenha. Agora, nós já temos um pouco mais, eu acredito, no caso, de vantagem, que esse conhecimento que a doutrina espírita nos passa e nos fazer refletir e nos fazer pensar. E nos fazer que a gente não haja no automático. Sobretudo quando você está numa situação acuada, que você às vezes responde de uma forma ríspida para alguém, tem uma atitude impensável numa determinada discussão. E por aí afora, quantas situações que acontecem, que depois a pessoa se arrepende amargamente pelo resto da encarnação e até outras que virão, porque às vezes ele pode cometer uma atrocidade, e aí se vincula à lei de causa e efeito por uma situação que bastava um pouco mais de controle, de modificar o seu pensamento, modificar a sua forma de ser e de pensar e de agir. Isso é fundamental. Então, que a gente faça chame a empresa para fazer a dedetização do seu cérebro. Essa empresa chama-se Evangelho. Evangelho, que é a boa nova do mestre, nosso Mestre Jesus. Você não precisa de nenhuma fórmula mágica. Nenhum. Não precisa fazer a dança da chuva, não precisa plantar bananeira e nem escalar o Everest. Basta apenas que a gente coloque o Evangelho em nossas vidas, mas na prática, não na teoria. Posso saber de cor, salteado todas as obras da codificação, ter lido todos os livros do Chico e do Divaldo. Mas se eu não coloco em prática um milésimo do que eu li, do que eu aprendi, de nada vale. E é nesse momento, nos embates, que a gente vai se deparando com as situações que vão fazer a nossa Aqui é a Natália e o transformação. Carlos, parece que estão O saindo, Carlos está e saindo então, boa aqui, Carlos. noite. Boa noite, fica Boa noite para tranquilo. vocês, para os meninos, para os gatinhos. O João Carlos está falando aqui, que eu falei do Santo Agostinho. Eu acho que o Santo Agostinho já deve estar até aqui, perto de mim, tanto que eu falo dele. Toda live que eu estou fazendo, eu estou falando dele. Mas a verdade é que a gente precisa seguir o que ele falou, mas não só ficar pensando o que eu fiz, o que eu não fiz.
Chega no dia seguinte fazer diferente. Exatamente. Fazer alguma coisa Ó, diferente para ter eu vou resultado falar de diferente. novo. Eu vou falar de novo uma frase que eu comentei ontem com a Flavinha, acho que eu comentei na live. Mas me tocou tão profundamente uma pessoa que me contou isso, que realmente é uma pessoa simples, mas ela tem uma espiritualidade incrível. Sabe? Tá anos luz na minha frente. Tá? É uma pessoa simples, humilde. Trabalha bastante, luta com dificuldades, tem a família, praticamente ela que cuida da família, do filho, do neto, da filha que veio com o marido e com o neto, com a neta que nasceu. Então, incrível. E ela veio com uma lição que me deixou de boca caída, queixo caído, modo de dizer. Ela falou assim, que a gente não pode reclamar de nada. E que a gente tem que agradecer. Agradecer pelas coisas boas e pelas coisas ruins que nos acontecem. Aí tá bom, mas como assim agradecer, né? Tentando tirar um pouco de ensinamento do que ela tem a trazer pra gente. Ela falou: olha, agradecer pelas coisas boas é natural. A coisa já é Assim. boa. Mas como que eu vou agradecer pela coisa ruim? Ela falou: agradeça pelas coisas ruins, porque elas são, na verdade, aquilo que te vai dar o ensinamento que você precisa. A lição que você precisa aprender com aquelas coisas. Então agradeça aquelas situações difíceis que você está passando. Até a gente entender isso Sim. e E colocar em colocar em prática. prática, né? João Carlos, eu estou bem acompanhada. Se for olhar por esse lado e falar da pessoa, a pessoa está perto de mim, então, tanto do que está aqui do meu lado, tem que ter. Inclusive com a minha irmã. A minha irmã, eu já falei para vocês aí que ela é formada em filosofia, a gente, de vez em quando, fala dele ali, alguns livros, alguma coisa assim. Nunca li nada dele, não, ainda. Mas voltando. E Santo Agostinho também foi um exemplo de Foi. transformação, né? Eu gosto muito dele. Ele tinha uma vida bem promíscua, né? Então, gosto muito dele, de Francisco, Francisco de Assis, e dos antigos aí, do Sócrates, né? Eu já até falei isso com o João Carlos. São pessoas assim que traz aquela história, né? De superação, de vir do pensamento mesmo, que vem do pensamento. Você está falando de gratidão? A gente tem que praticar. Eu acho que o povo está desanimando aí. Já são 11h30. Meu Deus. É a culpa Nossa, sua. mãe. As minhas lives não chegam a uma Tem hora. que liberar o Você que é povo para culpada. dormir, né? Mas é isso, gente. Praticar a gratidão. Agradecer por coisas boas é fácil, né? Difícil é. São as coisas. Não é ruim, mas coisas difíceis. As coisas mais complicadas de passar. Mas é importante a gente refletir sobre isso, a gente pensar nisso. Acho que a gente conseguiu passar pelo menos uma parte que a gente queria, né? Que a gente Sim, precisava. uma parte é bom. Vai ter parte 2 Mas dessa live? é porque é muita coisa, né? Mas isso aí a gente vai desenvolvendo ao longo do tempo. Quando que você volta Na agora? terça-feira que vem? Quando que você volta? Não sei, eu não sei. Hã? Na Não, outra, na daqui 15 outra. dias. Dia Ah, tá. 25. Então o povo não vai cansar de me ver. Eu estou aqui domingo, 9 horas. E só lembrar também que domingo, 8 horas, eu vou estar junto com a Valéria, no Jovens de Arimateia, Evangelho do Lar. Quem estiver animado a acordar cedo no domingo, eu já apaguei a luz ouvindo você. Estaremos lá. Estaremos lá. E amanhã você tem uma Tem uma palestra, né? palestra às 6 horas da tarde no Centro Espírita Centro Ismael. Espírita Ismael, aqui de Ismael Ricardo. Araraquara. Você veio para Araraquara essa semana, Fui hein? quarta. Não, fui ontem, né? Quinta. Quinta. Tô É. hoje. Amanhã eu vou de novo. Não, hoje eu que estou em Dores de Pode Campos. ser também. A Cláudia dormiu com o celular na mão. O que que a gente tá fazendo? Eu vou parar de rir na É. sexta-feira, tá? Vou deixar você ficar sozinho. E até. Olha que horror. A Flavinha já foi Mas dormir apagou a também. Tá? luz. A Babi nem entrou na A live Babi não hoje. entrou, a Flavinha já apagou a luz e já tá quase também. É. Então. Ô, Martiela, a culpa é sua, que as minhas lives não chega até, não bate 11 horas. E você que é Não, que culpada. isso. Você que é culpado. Não, o texto O realmente texto é era grande. maior e demandava uma reflexão mesmo.
Eu acho ele muito importante, realmente ele conecta, eu falo assim, ele conectou exatamente o que nós falamos ontem no Encontro Espírita, ele conectou com o que você falou na palestra do Ariovaldo, lá no Eurípides Barçanufo, ele conectou o que a Natália falou e o que a E o que a Flavinha falou. Cristiane falou Se segunda-feira. você prestar atenção, bom, que ela falou também segunda-feira. Então existe todo um link por trás disso tudo. Então as coisas não acontecem por acaso. Mari, só me veio uma coisa aqui em mente. Sua mãe está precisando de vibrações, nós vamos vibrar para ela. Mas é só para lembrar que a sua mãe está cercada de pessoas maravilhosas em volta dela. Eu já te falei isso outro dia e estou falando de novo. Então, não importa o que ela tenha vivido até hoje, ela tem pessoas aí que, né, você, seu irmão, seus irmãos, vocês com certeza é o jardim da vida dela. Não só ela é o jardim da vida de vocês, mas, enfim. Luísa vai incluir ela nas nossas preces, que a prece final é por sua conta, Luísa. Tá Convidada. certo. Então vamos lá, né? Então, como sempre a gente faz, deixa eu colocar a Ave Maria. E assim, agradecidos pela oportunidade desta reunião, agradecido à companhia dos benfeitores queridos que sempre nos auxiliam. Que somos meros instrumentos de levarmos a mensagem do Evangelho de Jesus. Agradecidos a Jerônimo Mendonça que nos trouxe essas reflexões tão oportunas e tão atuais. Vamos, irmãos queridos, aqueles que se sentirem confortáveis, fechar os olhos, mentalizar ao seu lado a doce presença do nosso Mestre Jesus, que ele mesmo disse: onde houver dois ou mais reunidos, estarei convosco. E somos gratos, Mestre, pela sua presença, pelos seus ensinamentos que sempre são como uma chama de luz a iluminar os nossos caminhos pelas estradas pedregosas que vamos trilhando. Mas temos o lume do teu Evangelho em nossas vidas e só temos a agradecer. Agradecer a estas oportunidades tão preciosas. Agradecer a cada um desses corações queridos que estiveram conosco, que estão ainda conosco, que vão assistir esta live depois. Rogamos, Jesus, abençoe a cada um de nós neste momento, a cada um dos nossos lares, os nossos entes queridos, que possam receber as melhores vibrações de paz, saúde e alegrias espirituais. Olhe, Senhor, pelos doentes, pelos aflitos, pelos presidiários, pelos órfãos, pelos velhinhos nos asilos, pelos desamparados na sorte que não tem um lar a voltar. Enfim, Mestre, sabes melhor do que cada um de nós o que é necessário e utiliza os nossos pensamentos, as nossas vibrações para levar onde for necessário esse lenitivo de cura espiritual. Ampare os doentes nos hospitais, os médicos, atendentes, enfermeiros. Ampare também aqueles que estão partindo para o plano espiritual e dê consolo àqueles que aqui ficam. Mestre, rogamos que neste momento possa envolver a nossa irmã Cláudia nas melhores vibrações de paz, saúde e reequilíbrio espiritual, que nossos pensamentos cheguem até ela, envolvendo-a num manto de pura luz, no manto da nossa Mãe Santíssima. Possam abraçá-la e envolver também toda aquela família querida que sempre nos acolhe tão bem o nosso coração. Queremos, neste momento, pedir à equipe médica espiritual, na pessoa do Dr. Bezerra de Menezes, que possa fluidificar essas águas, colocando o remédio, o lenitivo, o bálsamo consolador, segundo as necessidades de cada um de nós. E agradecidos que somos pela oportunidade desta reunião, dizemos a Deus a prece que nosso Mestre Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas como perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes entregues a tentações. Livra-nos de todos os males,
porque teu é o poder, o reino e a glória para todo sempre. E que assim seja, Senhor. Que assim seja. Assim seja. Graças a Deus, graças a Jesus. E como sempre eu digo, né, que nós tenhamos uma noite abençoada de estrelas luminosas, amparar os nossos mais belos sonhos. E que o nosso Mestre Jesus os proteja e abençoe hoje e sempre. Muita paz, muita luz. Um beijo no coração de cada um de vocês. Gratidão, Martiele, pela companhia, pela oportunidade de estarmos dividindo esses ensinamentos. Eu que agradeço a sua participação. Sempre uma honra fazer nessa esse bate-papo e com essas pessoas que estão sempre acompanhando a gente aqui. Estamos aqui em, né, com 11, né, 11 companheiros. Tiveram alguns que passaram, tiveram que sair, alguns vão assistir depois. Agradecemos todo mundo pela energia, pela confiança, pela companhia. Boa noite para todos. E a gente se encontra aí no fim de semana. Até mais. Até mais, gente. Boa noite. Fiquem com Deus. Tchau.